Bom dia! Bom dia! Vamos fazer o exame de sangue. A gente vai fazer exame de sangue agora, o Dredd, e a gente tem um monte de compromisso hoje, gente. Isso mesmo. E a moça tá chegando, já tá subindo. A gente fez o exame em casa, né? Então, ela vem aqui, é mais prático do que ter que sair com todas as crianças. E E eu depois tô a gente tem que morrendo fazer de dos medo. dois. Porque os dois não pode fazer em casa, viu, amor? Fiquei É só sabendo. no Por causa do laboratório. Miguel, né? Que não Por causa pode, do pela Miguel. idade dele. É até 4, não, 6 anos no laboratório. A partir de 6 anos pode fazer em casa. O Miguel não pode ainda em casa porque ele é muito novinho. Aí eu acho que eles devem pensar assim, deve dar muito trabalho, né? Um bebê em casa, tal, fazer, tem que ter toda uma estrutura, porque se precisar outras É, deve ser pessoas e tal. isso. Só que eles não sabem que eu sou tipo um bebê para fazer isso. Não, não vai fazer. É, o André precisa de três pessoas pra arrumar, ajudar ele Eu quero fazer porque eu tenho 7 a. Essa aqui ama fazer anos. Ela exame. gosta de furar os braços daqui. Gosto mesmo. Ô Gui, a mesa tá cada vez maior da nossa família aqui, hein, cara? Olha que vergonha, tem uma mesa de 10 lugares. Olha o tamanho da mesa. É isso aí, cara. Estamos povoando o mundo. Agora tira vocês quatro, vai. Vai lá, Gui. Nós temos a sobremesa. A Babi pediu de novo pra pular, né? Tinha os doces de leite, gente. Aí você vai molhando. Ai, fica muito bom. O Dredd tá até no salgado. Ai, tá muito barulho mesmo. O Dredd tá no pratinho dele ainda, né, amor? Ninguém manda falar ele muito. Ele fala mais do que a boca. Nossa, gente, como não falam? E ele que não fala, fala também. A gente só come as crianças. A gente chegou aqui no Hello Park e a Mimi tá montando o avatar dela, hein? Olha que chique, hein, gente, ó. É um coelho muito doido. Mimi, agora eu fiquei. Não, não. Vocês contaram a coincidência que a Babi chamou a gente pra ir na casa lá na festa junina. Aí a Pam falou, não, eu tenho um evento, amiga, acho que vou atrasar. Às três. Aí eu falei, será que é o mesmo? Ela falou, ah, é, eu falei, ah, então eu também vou. Daí a gente dá essas coisas. A gente tava com a mesma agenda do final de semana. Mesma agenda, igualzinho. Ai, que legal. Ai, que bonitinho. Ai, querendo pôr a mão no... Olha os amigos, olha os amigos. Que simpatia, meu Deus. Oi. Oi. É um amigo. Bom, pessoal, gostaria de agradecer a presença de todos. A nossa maravilhosa presença. As que estão aqui, Carol, Fernanda, Novaes, Wilson, todos os nossos. Thank you.
Olha só, gente, é um parque todo interativo. De multimídia, né? Então são telas interativas. Gente! Que legal, Mimi! Estão pintando. E depois faz o que, será? Acho que aparece ali. Será que aparece? Eu peguei o desenho ali e aparece na tela. Nossa, que legal! Vai, Mi, vocês têm que pisar, ó. Vocês têm que prender o peixe. Cadê o peixe, meu Deus? Aqui fazer um pit stop, né? Nossa, terceiro round do dia, cadê a gente? Terceiro macaquinho, round. Macaquinho, cara! Que aqui a pose do Matheus. Super... Olha a pose. E aí, quem vai me trocar, galera? Quem vai me trocar? Amigo! Oh, amigo! O que você vai quer trocar? Oh. Ele? Você? Cadê? O beijo tá trocadinho. O Miguel. Amado do Matheus com embaixo. Verdade? Não acredito. Que lindo. É o amigo, beijo. Ó, o Miguel. Miguel, filho. Não, Miguel, não é? É o Henrique. Nossa, eu tô zoado. Ele falou o quê? Ele falou que é assim, Miguel. Miguel, meu filho. Me zoa, vai, me zoa, zoa. Gente, é a segunda do dia. Agora. Acho que eu vou embora. Na segunda. Olha os amigos, olha os amigos. Gente, que figura. Eita! Amigo, gente, o Bernardo tá quase engatinhando. Tá, falei pra Babi. Ele tá bem. Nossa, mas tá muito escuro. Estamos indo, gente. A Babi toda agasalhada, mas morrendo de calor, morrendo pra de variar, calor, gente. Amado. E eu morrendo de frio. Porque eu tô com pouca roupa. Mas tá bom, né? E amiga, você não queria um casaco? Você não quer um casaco? Não, tá bom. Agora que eu vi, você não trouxe. Ai, tadinho. É. Tá tranquilo, pelo menos comigo? As crianças estão... Se quiser trocar. Não, tá tranquilo. Pelo menos as crianças estão agasalhadas. Todo mundo de touca, casacão de pelo, tudo quentinho. Gente, os carros estão aqui, vocês têm noção. Tá lotadíssimo, pelo visto. A gente tá indo na festa junina do condomínio da Babi. A do Luan. Ai, casa do Luan. Da outra, da rua de trás. Gente, meu Deus, olha que espaço enorme. Quanta gente. Eu amo aquela pipoca vermelha. Ah, sim, nossa, é bom, hein? A fogueirinha, que delícia. Olha quem é quentinho perto da fogueira, Mi. Ah, cuidado, não vai muito perto, vem mais pra cá. Partiu pra nossa casa. Tá todo mundo cansado, né? Gente, a gente veio pra cá de van. Ah, é? A gente foi a pé e voltou de van, né? Galera, a gente veio pra cá de van. Tchau! Gente, olha o tamanho da olheira da pessoa. Mas também acabei de tomar banho e emborrou todo o meu rímel. Eu... Amanhã a gente tem Parque da Mônica. E eu vou gravar pra vocês lá. Gente. Eu nem filmei na festa junina. Por quê, gente? Porque eu tava... com o Matheus dormindo no meu colo, o Dredd tava nas filas pegando as comidas, né? Porque ele pegou pastel pro Miguel, pastel de queijo pra Mimi, ela comeu um espetinho de linguiça e eu comi um cachorro quente. De carne. É. E aí ele pegou. Eu quero uns brinquedos. E aí ele pegou pra gente. Eu quero ir na montanha russa, gente. E aí ele pegou pra... Ele foi, ficou pegando as comidas e aí no fim a gente não conseguiu filmar lá na festa junina. Mas tava muito gostoso, né? Festa junina, gente, fogueira. É sempre bom. Na eu mostrei a fogueira. Festa junina é sempre bom pra gente comer, né?
Gente, eu amo comida de festa junina, eu amo. Eu ainda vou ter mais duas festas juninas até acabar essas... Não, três. Três festas juninas. Eu ainda tenho, gente. Ai, que delícia. Festa julina vai ser agora, né? Julina? É, julina, porque vai ser do mês de julho. Junina é quando é mês de junho. Entendeu? Foi uma loucura, a gente fez três paradas aí, eu tava sem memória no meu celular, então eu tive que ficar gravando com o celular do Dredd, aí eu me confundi inteira pra gravar. Mas já consegui resolver esse problema aí da memória dele, e aí amanhã eu consigo gravar melhor pra vocês, tá? Um beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo.